Episódio 5. O que foi que você disse? Versão brasileira. Agora que já fizemos o que devíamos fazer aqui, vamos fazer sexo. Ah, mas que ótimo, que ótimo, que ótimo, que ótimo, que ótimo. Espera, para tudo. Você disse que tava num grupo com ele, mas eu tô achando que você tava num grupo com ele. Então é melhor você ir tirando as mãos do meu Iruga. Ah, vá, é mesmo? É você que tem que ficar bem longe do meu irmão. Para de chamar o Iruga de irmão o tempo todo. Vamos embora, Iruga, vamos embora. Ah, eu disse que ele vai. Não! Ele não vai. Ele vai sim. Não, eu não vou deixar ele ir. Ai, menina chata. Tá achando, menina? Escuta, você aí. Não tem nada entre vocês dois? Hã? Tá viajando com essa menina até agora e não aconteceu nada entre vocês? Hã? Na verdade, nós não somos namorados. Ainda não rolou nada. Mas que formidável. Por que não ficam juntos de uma vez por todas? A rota mais distante é a mais... Besta. O que significa que ao invés de pegar a rota mais curta e pafomé, você escolheu a mais distante, porém a mais... Besta. Que na verdade no final te leva ao seu destino mais rapidamente. Pronto. Que tal agora, hein? O meu Iruga tá bem... Quem? Agora. Ele fica bem... Quem? Com a orelha de coelho. Tá achando, menina? Fica melhor com a orelha de gato. Oh, coelho. My God! Gay! Coelho! Já com isso, as duas! Não brinquem com o meu irmão Iruga! Nossa, o irmão Iruga tá... Gay! Mas o que é isso? Nariz de palhaço. Isso eu já sei. Então por que pergunta... Você tá tirando sarro da minha cara, é? Solta ele agora! Não! Oh, my God! This is gay! Solta! Eu não vou soltar! De qualquer forma, nós vamos para... Morrer! Mas antes de... Morrer! Vamos tirar a nossa sorte! As cartas podem adivinhar o futuro? Não! A sorte nos diz mais sobre o que temos que ficar atentos lá na frente. Digamos que o caminho que escolhemos trilhar tenha um bafomé. Podemos evitar isso escolhendo uma rota diferente. E fazendo isso evitaremos bafomé, não é mesmo? Para, isso é terrível! Parem, parem a jornada. O que significa... Perigo! Melhor vocês não irem... Morrer! Vamos fazer o nosso próprio caminho, certo, Iruga? Se o Iruga for, eu vou também. O que quer dizer... O significado é... Feio. Quer dizer que para viajar precisamos de... Feio. As coisas acontecem com... Feio. Ai, eu tinha certeza disso.